porque os participantes do mercado, de uma forma geral, eles são, são investidores, são pessoas que fazem conta, de uma forma ou de outra, em relação ao investimento que está sendo feito. Então, no momento em que existe mais insegurança jurídica, existe mais incerteza sobre o investimento e o retorno desse investimento, é natural que se exija eventualmente um retorno maior para aquele investimento ou que eventualmente se deixe de fazer o investimento. Então, é com esse... Eu estou falando isso porque, na medida em que essa questão dos bens reversíveis está chegando no Poder Judiciário e os contratos, como foi falado aqui, os contratos estão se aproximando do seu fim, a insegurança jurídica em relação a esse tema, ela gera um efeito de insegurança para o investidor que normalmente acontece, quem acaba pagando essa conta é o próprio usuário do serviço, com um serviço normalmente de pior qualidade ou um serviço mais caro. A gente acabou de ver isso no setor elétrico, acho que é um excelente exemplo. Tá? O governo tentou fazer um esforço para reduzir via ação regulatória, via mudança do marco legal, a tarifa, teoricamente, para beneficiar o consumidor. Qual foi a consequência? Que a duração dessa redução teve um prazo muito curto e com uma ressaca agora que o consumidor está pagando uma tarifa mais alta e um custo mais alto, né, para ter esse serviço, para poder gozar desse serviço. Bom, então, com essa introdução, eu gostaria de tratar aqui de três decisões diferentes que tratam de bens reversíveis. A primeira delas é uma decisão do Superior Tribunal de Justiça que, deixa eu tirar isso aqui da frente para ficar mais fácil poder acompanhar aqui vocês, é uma decisão do Superior Tribunal de Justiça da ação popular proposta contra uma questão relativa à Brasil Telecom. Então, a Brasil Telecom, num determinado momento, ela requereu à Anatel a autorização para vender um centro de atendimento ao consumidor, um bem que historicamente era um centro de atendimento ao consumidor, porque ela não estava mais utilizando esse ativo. A Anatel autorizou a venda desse bem e foi proposta, então, em Santa Catarina, uma ação popular para buscar a anulação dessa decisão da Anatel que autorizou a venda. Era um bem que já reconhecidamente estava desativado, não estava sendo mais utilizado e mesmo assim foi objeto de questionamento por uma ação popular perante o Poder Judiciário. E a decisão da STJ acabou sendo de manutenção, julgou improcedente a ação popular, mantendo a decisão da Anatel nesse caso. E o que tem de interessante foi o critério utilizado pelo STJ na análise dele, que foi exatamente a questão do fato de ser ou não o bem indispensável à prestação do serviço público. Critério que normalmente é o critério legal e o critério que consta dos contratos de concessão é o fato de ser ou não ser indispensável. Né? Então, esse foi o posicionamento do STJ nessa questão e acho interessante esse caso para destacar porque várias empresas estão passando por isso. Com o avanço da tecnologia, vários bens que eram necessários num determinado momento para a prestação do serviço público não são mais. Né? Várias empresas tinham centros de atendimento a clientes, né, em diferentes regiões, e a verdade é que esses centros, por exemplo, em muitos casos, deixaram de ser necessário. Mesmo ocorre com determinados locais onde existem plantas historicamente. Você precisava de espaços enormes, bens enormes, com espaços enormes para você manter as plantas da prestação de serviço. Hoje em dia,
a tecnologia avançou de tal forma que isso se limita a alguns armários, em determinados casos. O que era uma planta que estava num terreno, hoje em dia pode ser colocada num armário. Então, você tem certos bens que realmente eram necessários no passado e que, em razão do avanço da tecnologia, eles deixam de ser necessários sem nenhum prejuízo à atividade, ao serviço público prestado. Então, eu acho que esse precedente do STJ é interessante tanto pela questão do critério utilizado, que foi de ser ou não ser bem indispensável, como também por ele ter levado em consideração exatamente o fato de que era um bem que era útil, era necessário em um determinado momento, e se tornou, foi desativado e não era mais necessário. A segunda decisão que eu queria trazer para vocês é a decisão do caso da Serpontel. É outro caso também que acho interessante a gente explorar aqui. Esse caso, o que é essa ação da Serpontel? Serpontel é a prestadora de STFC na região de Londrina, no Paraná, e ela tinha uma série de processos junto à agência discutindo várias questões relativas à reversibilidade de bens. Ela então propôs uma ação cujo objeto é bastante amplo, né? Ela questiona a interpretação que se deve dar às cláusulas contratuais sobre bens reversíveis, chega a pedir inclusive a nulidade de certas cláusulas contratuais que tratam do critério de reversibilidade dos bens. Tá? E há um pedido de liminar. A liminar não concede integralmente o que foi pedido, a liminar parcial, mas ela suspende o pedido era para que fossem suspensos os processos administrativos. A liminar não determina isso, mas ela estabelece o critério que deve ser levado em consideração nesses processos administrativos. Estabelece o critério especialmente para as questões. É uma questão extremamente interessante, dos bens que são compartilhados entre serviços essenciais, ou seja, objeto do STFC, e outros serviços prestados que não são objetos do contrato de concessão. Tipo, o exemplo é, hoje em dia você tem lá as redes implementadas em que são 90% usados para dados e 10% para a utilização do STFC em si. Nesse caso, você tem a discussão sobre se o bem integralmente ele é reversível ou só se parte dele seria reversível. Acho que o que tem de interessante, o primeiro ponto que acho que é interessante destacar nessa decisão é o fato de que a liminar determina que na análise das questões relativas aos bens reversíveis, a agência considere que apenas, em relação a esses bens compartilhados, que apenas a parte do bem que é utilizada para o serviço essencial é que deve ser levada em consideração no cálculo, considerada como bem reversível. Né? Então, essa questão é interessante porque a realidade mudou completamente. Né? Hoje em dia, a rede que servia só para a STFC acaba servindo para muito mais. E você tem esse tipo de decisão, gera um estímulo, inclusive, para que as empresas, gera uma segurança jurídica para que as empresas continuem investindo nas suas redes, né? A rede que atende dados é a mesma que atende o SDLC, na maior parte dos casos. Então, você acaba tendo um serviço melhor para o cliente, de melhor qualidade para o cliente, você não prejudica o serviço para o cliente, garantindo, ao mesmo tempo, a segurança jurídica para a empresa que está fazendo o investimento. Outra questão que acho interessante destacar nessa decisão é que também usa o critério da indispensabilidade, tá? Do que é indispensável para a prestação do serviço público. E um terceiro ponto também que eles colocam é exatamente a questão de ser irrelevante se o bem é um bem atual, se é um bem anterior ou posterior à concessão. Né? O que não importa se é um bem adquirido agora, se é um bem
que veio com a concessão, ele torna isso completamente irrelevante. A decisão se baseia no fato se é indispensável ou não é. Isso é muito interessante, de novo, com o avanço da tecnologia, bens que eram necessários no passado, eram indispensáveis no passado, deixaram de ser. Então, bens que vieram com a concessão, se eles já eram dispensáveis no passado, continuam sendo dispensáveis, e se eram indispensáveis no passado, podem ter se tornado dispensáveis. E bens atuais, na medida que eles sejam, de novo, indispensáveis, o critério vai ser sempre se são indispensáveis ou não. Tem um trecho desse parágrafo que está agora na tela, tem um trecho dessa decisão, que ele fala que deve ser considerado é a menor parcela, de forma que o lógico e racional assegurar o necessário à prestação do serviço em regime público e não impor a absorção de estrutura superior àquela a ser demandada. Então, acho que é uma decisão extremamente interessante e bem atual e bem razoável para a realidade das empresas de hoje. O terceiro caso que eu gostaria de mencionar, já que até está terminando meu tempo aqui, é um caso da Telefônica. É que eu tenho que tomar um pouco de cuidado, porque sou advogado, reconheço aqui que estou advogando em causa própria, estou defendendo aqui o caso no qual eu atuo, mas é um caso relativo a um pedido de alienação de bens formulado à Anatel. Havia uma série, são 13 bens que a Telefônica constavam da relação de bens reversíveis à Telefônica originalmente. Esses três bens se tornaram desnecessários pela evolução e pelos investimentos que a empresa fez, ela requereu à Anatel a autorização para alienar esses bens. O que aconteceu foi que a Anatel nunca examinou esse pedido. Ela simplesmente se omitiu no exame desse pedido. Em outros pedidos que foram formulados, o que a gente constatou foi, na verdade, uma mudança de posicionamento da Anatel. A Anatel, historicamente, autorizava a alienação de bens que deixavam de ser indispensáveis à prestação do serviço, ela passou a adotar um outro critério, um critério que se baseava em bens que pudessem ser úteis ou que contribuíssem para a valorização da concessão ou para a modicidade tarifária. Então, isso não foi decidido nesse processo administrativo, esse posicionamento foi adotado num outro processo administrativo, veio até a ser revogado depois, mas o que aconteceu nesse processo administrativo foi que acabou que ela não decidiu. Então, a Telefônica optou por ir a juízo pedindo a alienação desses três bens e há uma sentença de primeira instância julgando procedente o pedido dos três bens. Ela reconheceu e autorizou a venda de 12, não autorizou de um deles apenas, exatamente se baseando também no critério de que esses bens, eles deixaram de ser bens necessários à prestação do serviço público. Tá? Então, acho que esses são os três casos, considerando que meu tempo já está esgotado, esses são os três casos que eu gostaria de destacar, e acho que parte da provocação que eu suscitei no início da minha fala é exatamente porque, como está aproximando o fim do prazo desses contratos, há uma tendência, se não houver um posicionamento da agência, há uma tendência a aumentar a litigiosidade e essas questões acabarem sendo levadas para o Poder Judiciário. E, de novo, é algo ruim para o setor, na minha visão, porque acaba gerando mais insegurança jurídica, e seja tanto para quem vem investindo agora, a empresa já tem o fim do contrato aí em vista, então já gera uma discussão sobre o que ela vai investir, apesar de que ela tem direito a receber o que não foi ainda amortizado, mas se você não tiver uma segurança jurídica quando esses fatos, a tendência vai ser a retração
os investimentos e o aumento da litigiosidade. E quem acaba se prejudicando com isso é o próprio consumidor, que acaba recebendo um serviço de pior qualidade. Então, também com esses comentários, agradeço aí mais uma vez aos organizadores do evento para ter vindo pelo convite feito para falar aqui hoje.